meu nome é Suzana Leide, estou presidente do Conselho Municipal de Assistência Social. Na oportunidade, estamos convidando todas as pessoas interessadas em nome do Conselho Municipal de Assistência Social, em nome da Prefeitura Municipal de Mossoró, através da Secretaria de Desenvolvimento Social e Juventude, para que possam participar no dia 1º de julho da Pré-Conferência Municipal de Assistência Social. Na oportunidade, nós estaremos debatendo, principalmente com as pessoas idosas, as prioridades para a política de assistência social. A temática da política da conferência será assistência social, direito do povo e dever do Estado, financiamento público para enfrentar desigualdades e garantir proteção social. Nesse processo, nós iremos discutir 5 eixos. O primeiro eixo será exatamente a proteção social e o princípio da equidade, na perspectiva de que essa proteção ela é não contributiva. O segundo eixo, nós vamos discutir financiamento e orçamento como instrumento de gestão e que realmente a gente possa garantir o orçamento municipal, estadual e da União para que essa política realmente aconteça conforme a preconização da PNAS, que é a Política Nacional de Assistência Social, do Plano Decenal de Assistência Social. O terceiro eixo nós vamos discutir controle social. E aí a gente chama a atenção que é um espaço privilegiado de participação, principalmente dos usuários, dos trabalhadores, das organizações não governamentais, do poder público, para que juntos, representando vários segmentos, possam debater, discutir, fiscalizar e monitorar e avaliar a política. O quarto eixo, nós vamos trabalhar gestão e acesso às seguranças socioassistenciais. E aí nós estamos falando quais seguranças afiançadas. A segurança de convívio e convivência familiar e comunitária, a segurança de acolhida e a segurança de sobrevivência. O quinto eixo, nós vamos trabalhar a atuação do SUAS em situação de calamidade pública e emergência, principalmente as estratégias de enfrentamento ao período pandêmico. Então, nós reforçamos a presença de todos para que juntos possamos construir uma política municipal que realmente represente as demandas da população, que garanta as condições de trabalho, a valorização dos trabalhadores e que sejamos todos responsáveis por esta política da qual a gente precisa fazer o desenho dela e incluí-la no plano plurianual do município.